Né, pessoal? Bem-vindo no canal Sérgio Mecânico aí. O pessoal se inscreveu, se inscreva lá para estar recebendo umas dicas que acontecem o dia a dia na oficina aí, que um carro com problema, outro com outro problema, né? Vamos falar desse Jetta aqui 2.0 TSI. Esse carro chegou pra gente aqui que além da marcha lenta estar irregular, ao que ele aquecia um pouco, começava a fazer um barulho aqui nas correias de acessórios e tudo aqui na frente. O cara falou que tinha que trocar as correias, que já tinha falado pra ele que tinha que trocar as correias, ou era rolamento, alguma coisa. Pensa aquele rolamentinho de correia que fica fazendo, né? Quando você esquenta um pouco ali, fica um barulho assim. E eu vou fazer uns testes pra nós verem aqui assim. Nós já vimos que o problema da marcha lenta irregular, a primeira coisa que ele tava soprando já aqui, aqui ó, tocava o dedo aqui, e o motor ficava tudo quadrado assim na marcha lenta, né? Porém, a hora que ele tava fazendo esse barulho aqui da correia aqui assim, ó, é só passar um spray, passar alguma coisa aqui, um lubrificante da correia que para. Igual vou passar pra você ver que não é, mostrando pro cliente aqui, né? O que aconteceu, a gente chega aqui, a gente liga assim, tira fora ele aqui, a carga ele aqui assim, tira fora. Vamos estar isolando a válvula aqui, seguramos aqui assim, ó. Ó, cadê o barulho da correia? Parou, engata a mangueira. Tira a mangueira, tampa, parou o barulho, engata a mangueira de novo. Barulho da correia lá, né? Era só a válvula, né? Eu já instalei ela certinha, aqui os parafusinhos que segura tudo ela aqui, ó. Nesse caso a gente tentou trocar só essa membrana aqui, mas acho que deve ter acontecido algum problema interno dela dentro da válvula, alguma coisa assim, porque a gente trocou a membrana dele, tava furado, mas mesmo assim ficou irregular, né? Não ficou legal. Olha como é que tava a membrana dele aqui, ó. Olha o jeito que ele rasgou tudo aí, né? Ó. A gente até colocou, ó, reparinho, a gente colocou outra novinha, certinha, tudo aqui, ó, na válvula, tudo aqui, ó. Mas não resolveu só a troca da membrana. Não sei se aconteceu alguma coisa interna dentro dela, e assim, ou sei lá, um empenamento dessa tampa, o interno dela, alguma coisa aconteceu. Porque daí a gente trocou o diafragma novinho, tudo aqui assim, ó. Agora tá sujo porque tava com as mãos engraxadas, tudo aí. Mas não resolveu, ó. Porque tava bem furado, ó. E essa tampinha só vai encaixadinha aqui em cima, né? Com as presilhazinhas aqui, ó. Só o cara ir forçando ela devagarinho por aqui assim, você consegue tirar ela. Já vem o reparinho, já vem com o diafragma, com a tampinha. Vem com a mola. Vem tudo correto ali, ó. Nesse momento aqui, ó, ficou excelente o motor aí. Marcha lenta certinha, tudo aí assim, o motor funcionando. Já aqueceu, já ligou o eletroventilador. Desapareceu o barulho das correias, corrente, igual falaram pra ele que tinha que fazer quando acontece esse tipo de problema aí. Nesse caso aqui assim, só a troca da válvula aqui assim, resolveu o problema. Vai ver que o motor estável, certinho, tudo aí, não tem pida. Tá tudo correto aí. Sem barulho, sem nada ali. Antes que o ponteiro contagiro também ficava por causa da marcha lenta ruim, ele ficava oscilando, né? Isso aí falar do problema que estava acontecendo lá na válvula, né? Barulho das correias, tudo ali assim. Mas nesse caso aqui ficou perfeito aqui o funcionamento, certinho, tudo aí. Só através dessa válvula aí. Mais um cliente satisfeito aí. Deu bom, rapaziada. Pelo canal do Sérgio Mecânico, lá nós só agradece aí. Tá com Deus.